俺たちはこの世に存在するべきではない。愚かだな、風間仁。ファイト。Olá, malta, sejam muito bem-vindos a Tekken 8. O jogo, se eu não estou em erro, já sai em 2024, penso que é em janeiro. Nós hoje temos aqui a oportunidade de experimentar o jogo, a versão demo, está disponível para ti. Pá, eu estou a experimentar na PlayStation, não sei se esta versão está disponível também já para a Xbox, não faço a mínima ideia. Aqui tivemos esta intro, manos, para quem conhece este jogo, não é? Há aqui bastante nostalgia. Esta versão é a versão demo, como vocês todos sabem, e dá-nos a entender que temos... Manos, dá-nos a entender aqui jogar umas coisitas, mas não dá para jogar online, acho. No entanto, eu acho que dá para jogar aqui a cena da story. Deixa-me lá ver, que isto está um bocadinho confuso. Comunidade. Como é que eu venho cá abaixo? Story. Ah, é aqui. Ok, eu aqui queria ver. Isto não me interessa. Pá, isto vou deixar assim. Não sei se depois vou ter chatices. Control. Isto, mas não me interessa. Já agora, isto não tem cena de vídeo nem nada, não é? Ok. Puxa full version. Sim. Yeah. Não, agora fiquei baralhado. A versão full ainda não é agora, né? Em geral. Manos, o que te dá, dá-te para jogar isto? O arcade. Pronto, o que a versão demo te permite é o Story, Arcade Quest, VS, e tem de ser na galeria. Online não está, e customizar também não dá. Pronto, manos, sem mais demora, vamos aqui fazer o Story. Pelo visto, tem um Story, não é? Já não se pensa estar a ver. E bora lá então experimentar isto. Play. Ok, gostava que a história... Mas já ouço. Não, Richard, tu baixaste a cena do Master. O som baixou. Que cena, tu baixaste, pois, tu baixaste o Master, Richard. É agora que eu vi. Yeah, não liga, sou do West Street. Yeah, tu baixaste o Master, Richard. Tu não chegaste ali, não baixaste o menu. Por isso é que o som agora me baixou bem. Pá, mas ok, eu acho que vocês estão a ouvir baixinhos, mas vocês estão a ouvir, não estão? Estava à espera de melhor, caralho. Dá para processar. Peraí, deixa-me lá corrigir isto, mano. Deixa-me lá corrigir isto. Áudio. Sorry, eu sou mesmo aquele bacão.
Massa volume, mano. Isto não tem voice volume. Caga, deixa estar assim, ok? Mas vamos lá ver uma coisa. Ah, ok, já podemos ir. Médio. Por médio. E bora lá. E tens aquela intro, por isto. Capítulo 1. Evil Stars Collide. Ok. Geralmente este tipo de jogos agora passou a ter modo de história. Já os Mortal Kombat e os outros que agora. Mas... pá, como tudo, mas essa não é a versão final. Obviamente dizem tudo, mas eu acho que o gráfico que tu já vais ver aqui, pá, desculpa-me lá, mas já vai ser o gráfico final que tu vais ter na versão final, ok? Just my opinion. E venha aí quem vier. Eu acho isso. Todos sabem, Mortal Kombat Tekken é japonês. É japonês, acho que. Ok, música, espero que não tenham direitos, senão já foi a monetização. Pá, Unreal, ok, estou gráfico. Manos, eu não me lembro das... Eu não me lembro do nome das personagens. What the fuck? Ok, esta vai ser a nossa primeira luta. Mas a nível gráfico, mano, está bonito, mano. Está, oh, o fogo está espetacular. O jogo está bem concebido, mano. Tudo bem, eu sei que é a versão demo, mas eu sei, mas eu acredito que a versão final terá estes gráficos, meus queridos. Kenzo! Bora lá! Gosta da banda sonora, sim senhor, está fixe. Let's combate. Man. Uau! Ei, tá brutal! Foda-se! Epá, deixa-lhes dizer uma coisa, mano. Quem gostar disto, vai curtir. Mano! Uau, o jogo está espetacular! Mas a cena. Oh, tá brutal! Nossa! Oh, falhei! Oh, o gráfico está espetacular, meus queridos! O gráfico está espetacular, pessoal! Está espetacular! Meu, o típico Tekken que nós conhecemos do passado. Isto é uma puta de um gráfico do caralho. Oh, não! What the fuck? What? Como é que se vê? Ai, shit, vamos morrer. Oh! Oh shit! Ai, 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 ai! Ah, fuck, meu. Yeah, é assim, aqui como em qualquer história deste tipo de jogos, tens que matar o gajo. Manos, curti, vamos tentar outra vez. Epá, mas digo-vos uma coisa, manos, não estava à espera, meu. E atenção, manos, eu nem sou um fã do Tekken, manos. Eu lembro-me do Tekken nos antigos.
Eu não sei se o Human também o trouxe lá na Twitch. Mas está aqui uma obra-prima, mano. Está aqui mesmo uma obra-prima. Graficamente, fluidez está. Oh, está brutal, mano. Está mesmo brutal. Sim, está brutal. Pai, pois a banda sonora. Eu queria passar esta agora. A banda sonora, cara. O problema é que eu não sei. Ok. Aqui ainda foi pior. O problema é que eu não sei. Vamos ter que mexer na dificuldade, caralho. Aceito, sorry. O problema é que eu não faço a mínima ideia dos combos e o cara. Mano, estávamos em médio, mano. Foda-se, vamos por easy, mano. Para ver se conseguimos passar isto. Mas brutal, mano, brutal. Vamos lá ver se é deste. Foda-se. Fuck, mano, estamos easy, mano. Ó. Foda-se. Eu não passava em easy, era uma vergonha, né? Não, ainda não passaste, Richard. Ah, eu ainda não percebi estes como. O gajo ganha energia, mano. A sério? Que a puta. Oh, não, não. Nossa, não mexo. Mano, minha amiga, isto é duro, meu. A transição das cutscenes está fixe, mano. Está muito fixe. A liberdade que a PlayStation 5 permite com a questão dos discos. Bem. Ai. Ai, mano. Mas está fixe, está fixe, mano. Está fixe. Mas. Oh, ainda não acabou, pessoal. Ainda não acabou, mano. O gajo agora. Uau, tem asa. Eu ainda não descobri como é que se defende aqui, mano. Cutscene está fixe, está a 30 frames, mas está com. Está brutal. Só, mas está brutal, está brutal.
Eu acho que os fãs do Tekken não vão curtir. E atenção, vão curtir bem este jogo. E atenção, temos mais uma luta. What the fuck? Sério? Ok, round 3. Let's try again. Mano, estamos em easy. Atenção, eu sei, eu sei. Quebrão. É sério, manos. Estamos em easy. É easy. Onyx. Manos, não, é sério. Estamos em easy. Ok. O que é que temos offline? Arcade Quest. Deixa-me lá ver. Manos, já agora vamos dar aqui uma vista de olhos, não é? Pá, eu acho que... Manos, é assim. Para quem joga Tekken, vai dominar esta merda. Deixa-me lá ver o que é isto. Arcade. Será que é o que eu estou a pensar? Mano, isto tem online também. Este jogo. Não acredito, este jogo vai render. Essas partes no corpo muito. Pá, a mim o que me dá a entender, estás aqui num mundo completamente diferente e... Deixa-me ver. Get ready for the next battle. Não, mas os cenários são espetaculares, mano. Isto acaba por ser um tutorial, gente. Agora input, comando. When you lock the button is played, this press in a sequence of commands.
não vou conseguir fazer, cara. Ah, ok. Ah, ok, já pera. Ok, deixa eu fazer agora, porém. Ok, vamos sair daqui, mas já percebemos, estou a tirar, não quero sair. O que há mais? Temos o VS, ok, aqui é play vs play, ou play vs CPU. Ok. Left. Pá, temos essas personagens, deixa-me lá aí com a loiraça. Ok. Gostei de estar a média. Isso vai correr mal, mas pois. Não, não queria nada aí com esse gajo, então já morri. Banda sonora de altamente, ok. Podes fazer aleatório. Get ready for the next battle. Mas está aqui um grande jogo, mano. Está aqui um grande jogo. Your luck is run out. Round 1. Fight. You're finished. Pai, pois é assim. Cada personagem, né, tem os seus truques. Eu não sei bloquear, caralho. Como é que eu fiz isso? Olha, eu consegui fazer aqui ao gajo. Olha quantos rounds é que há aqui. Ah, são três! São três rounds, por isso é que cada sequência na carreira são três rounds, não me lembrava. Remates, ok. Nice. O que é que há mais? Acho que galeria. Eu acho que há galeria, mas acho que é isto. Yeah, era o que estávamos a ver há pouco. Yeah. Ok, meus queridos, espero que vocês tenham gostado. Eu acredito que este é o menu já da versão completa, que te permite ter o Store de Dark Islands, Arcade Pass, Player vs Player, podes jogar aqui contra um player, não é? Já fizemos isso. Sai daí, Becca. Nina Williams. Ok. Play VC Pool, Galeria, Story, ok. Offline. Pronto, offline tem aqui o Super Ghost Battle. O online é fixe. Tem o Tekken Flight Launch. Mas. Eu sou muito sincero, o jogo tem potencial e está muito difícil, só que lá está, manos. Gostei, as minhas primeiras impressões são simplesmente fantásticas, só que eu não tenho muito jeito para isso, mas para os fãs da franquia Tekken, vou simplesmente lirar. Espero que tenhas tudo bem contigo, dê like, sim, meu Deus, porque é de, como diz a minha avózinha, temos que ver, ok, manos? Tchau.